Esse é o Ancapso e nós vamos falar agora sobre a agressão que sofreu o ministro Alexandre de Moraes lá na Itália, no aeroporto da Itália, por parte de três turistas brasileiros. Que estavam por lá. Esse tipo de coisa é, é um presente para a esquerda. O pessoal ganhou um presente com isso, vai conseguir anular todo o efeito positivo que a gente estava conseguindo com aquela fala absurda do Barroso lá no Congresso da Uni. Agora eles vão virar esse jogo aí com essa narrativa. Infelizmente, alguma coisa que eu desaprovo totalmente, por mais que eu seja contrário aos métodos do Alexandre de Moraes, eu já falei isso aqui várias vezes. É um absurdo que foi feito. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Reforma aprovou Picanha Acabou, A Velhinha do 7 e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Antes de mais nada, vamos tentar descrever o que está que sendo dito aqui pelo, pelo Estadão. O Estadão foi quem deu a notícia inicialmente, outros jornais também reproduziram a notícia posteriormente. E depois que a gente vê o que aconteceu de fato, eu vou falar sobre a questão penal disso daí. A coisa toda aconteceu lá em Roma. Esse pessoal pode ser processado aqui no Brasil? Eu já adianto a resposta: sim, pode. E é, também vamos falar sobre a questão que eu acho que é a mais importante aqui, que é a questão de estratégia política. Né? É o que eu falo para vocês: eu sou libertário por um motivo. Violência não resolve nada no final das contas. Iniciação de violência não resolve nada. Vamos entender primeiro o que aconteceu lá. Na sexta-feira, dia 14, o Alexandre de Moraes estava no aeroporto internacional de Roma com, é, com o filho dele. O filho dele é um advogado de 27 anos e coisa e tal, não é uma criança, mas de qualquer forma é da família dele. né? E ele foi, segundo diz o Estadão, atacado por três brasileiros de uma mesma família, por volta das 15 para 7 no horário local, o que era umas três, é, uma h uma 45 em Brasília. Né? Eles já foram identificados pela Polícia Federal e serão alvos de um inquérito. Segundo dizem aqui, uh, o Andrea uh, André Mantovani xingou ele de bandido comunista e comprado, termos que costumam ser usados por apoiadores do presidente Bolsonaro e uh, contra o pessoal da Suprema Corte. Né? E uh, o marido dela, o empresário Roberto Mantovani Filho, reforçou os xingamentos. E chegou a agredir fisicamente o filho do ministro, um advogado de 27 anos. Teria dado um tapa no rosto do rapaz. A gente não tem imagem desse do, do acontecido lá no aeroporto de Roma. De qualquer forma, se houve agressão, realmente alguma coisa séria, né? Do ponto de vista da ética libertária, vocês sabem é, é, xingar, falar palavras rudes e coisa e tal, você, é, pode não ser a melhor estratégia. Eu acho que nesse caso não foi a melhor estratégia, mas não fere a ética libertária. Agora, a agressão já é agressão de qualquer forma. Né? O homem indicado como Alex Zanata Bignotto, que seria genro do Roberto, também se juntou aos dois primeiros, disparando palavras de baixo calão contra a família do ministro. Né? Então, foi isso que aconteceu. É, no final das contas, eles não estavam no mesmo voo, cada um foi para um voo diferente. A família eh, que teria agredido o, o Alexandre de Moraes voltou para o Brasil, enquanto o Alexandre de Moraes parece que continua na Europa, né? enfim. Eh, o Mantovani disse que não gostaria de comentar o episódio, eh, ele vai, lógico, nesse momento, agora que a coisa ganhou essa repercussão, o advogado dele já deve ter avisado para ele para não falar nada, agora só em, eh, em audiência. Segundo teria dito o filho, é, apesar de ser apontado pela PF como indivíduo que agrediu o filho do ministro, ele disse que considerar que o que ocorrido não foi nada extraordinário. Né? A gente não sabe exatamente o que foi. Pode ter sido uma coisa realmente bem leve, pode ser que não tenha sido nada assintoso e tapa no rosto. É, não sei. Bom, enfim, a gente não sabe o que aconteceu. Né? Não temos as imagens, não temos como saber exatamente o que aconteceu. Mas é o que eu falo para vocês. Mesmo que isso tenha sido uma coisa muito leve, no final das contas deu margem para o que está vindo agora em termos de contra-ataque da oposição. Né? Esse é, que é o grande ponto no final das contas. Vocês sabem a minha opinião sobre isso? Eu já falei sobre o caso quando teve uma, um episódio semelhante com o Cristiano Zanin, né? lá no início do ano, na ocasião em que o, o Zanin também foi agredido é, é, verbalmente também no aeroporto de Brasília e eu falei para vocês isso é lógico do ponto de vista da ética libertária você pode falar esse tipo de coisa é, não não existe é, injúria difamação ou calúnia na ética libertária mas é, a gente tem que ver a questão estratégica isso não é a melhor coisa para se fazer né Essa, esse tipo de agressividade contra ele não, não, primeiro que não ganha nada não muda nada você acha que o Alexandre de Moraes sentiu ou alguma coisa assim não cara ele está tranquilo ele tem a polícia federal inteira para proteger ele não tem problema nenhum e, uh, então, não, não, não faz nada, não, não ganha nada do, do ponto de vista político, e ao mesmo tempo, isso serve de arma para a oposição. O pessoal tem que ficar mais esperto, gente. À medida que os libertários e a direita vão crescendo aqui no Brasil, cada vez mais, qualquer coisa que você fizer. Pode ser uma arma contrária, pode ser usado pela esquerda numa contra-argumentação. E você pode falar assim: ah, mas a esquerda também agride, a esquerda também fala coisas e não sei o que lá, e não sei o que lá. E é verdade, mas olha só, a gente é o desafiante nessa história, né? A esquerda está consolidada no poder, é a gente que tem que, que vencer essa, essa, essa consolidação institucional. Da esquerda. Então, o nosso, o nosso papel é mais difícil mesmo, a gente tem que ser mais cuidadoso ainda do que isso. É né? um absurdo completo isso daí, embora. Uh, veja, eu tô falando do, do insulto. Né? A agressão não tem nada que justifique. A ética libertária já diz que iniciar agressão contra a pessoa pacífica é errado. Então, se houve realmente agressão ao filho do ministro, é totalmente injustificado isso daí. né Enfim. Uh, o ponto do ponto de vista legal, isso pode ser investigado e processado no Brasil? Sim, pode, existe a explicação para isso no, no Código Penal Brasileiro. Eh, brasileiros que cometem crimes no exterior podem ser perseguidos aqui no Brasil. E então, como eles cometeram, eles são brasileiros, né? E cometeram crime no exterior, eles podem ser processados aqui no Brasil, sim, eventualmente podem pegar pena, né? Pena de cadeia é possível? Olha, só se o pessoal forçar muito a barra, porque em tese o que teve ali foi injúria, né? eles xingaram a família do ministro e teve é, talvez uma agressão, uma lesão corporal leve, né? que foi o caso ali da, da, da ou vias de fato, talvez, não sei como é que a polícia vai processar isso daí é, na questão da, da agressão. Né? Mas isso tudo é pena pequena a chance de dar cadeia é pequena o, pro, o grande problema disso daqui é justamente a questão da uh, do contra ataque moral do contra ataque político e é isso que o pessoal já está fazendo a festa né uh, o STF estava encurralado essa semana porque o Barroso resolveu dar uma de político foi na UNE falando igualzinho político se você não soubesse quem é o Luiz Roberto Barroso você julgava que ele ia pedir voto no final daquele discurso dele e uh, mas agora o pessoal já começou a falar: olha só, com esse fato que aconteceu lá com Alexandre de Moraes, né? O Barroso se cedeu, é verdade, mas fica a questão: existe bolsonarismo democrático? Não, talvez, talvez ele esteja certo. A gente tem que acabar com o bolsonarismo mesmo, porque não existe bolsonarismo democrático, né? É, veja, é um absurdo que ele está falando aqui, é lógico. Esse cara não representa o bolsonarismo, não representa todos os eleitores de Bolsonaro. Mesmo que ele tenha cometido esses crimes, e mesmo que ele tenha votado em Bolsonaro, que ele vote em Bolsonaro, ele não representa a totalidade dos bolsonaristas. Mas, evidentemente, o que se trata aqui? O que se trata aqui é que ficou, na, na opinião pública em geral, uma imagem ruim para o uh, uh, Luiz Roberto Barroso, e agora com esse episódio. Né, o pessoal fez o contra-ataque, o pessoal está agora, tá querendo dizer: olha, tá vendo aqui? Olha que absurdo, houve uma agressão e coisa e então, tal. O mais provável, a gente não viu o vídeo, de, como eu disse, né, o mais provável é que não tenha havido nada de sério mesmo. Né? Que tenha sido só a troca de palavras rudes uma coisa que né, todo mundo enfrenta mais dia, menos dia. Mas repara como é que isso deu margem para a oposição usar. Né? O cara fala aqui, não que. É, é, a forma e o conteúdo não poderiam ser mais desastrosos, né? Repara que eles estão falando aqui exatamente a mesma coisa que eu falei no meu vídeo, né? Que a forma como o Barroso se expressou é tão ruim quanto o conteúdo que ele falou. Ele estava falando como um político, ele parecia um político em alto de palanque, né? Agora, é, olha só o que, que ele fez a, a pergunta mais aqui embaixo, e é até curioso isso, ó. Olha que coisa curiosa. Além disso, um traço comum dos bolsonaristas, a parte radical dos eleitores do Bolsonaro, é enxergar adversários políticos como inimigos a serem exterminados. Não é curioso isso? Porque aí no final ele fala aqui que, na verdade, então isso mostra que os bolsonaristas são totalitários. A gente deveria, talvez o ministro não estivesse errado, a gente tem que mesmo exterminar os bolsonaristas, né? Repara como é que o cara coloca a coisa exatamente nos mesmos termos, né? Ele, ele se coloca querendo exterminar os bolsonaristas também da mesma forma, né? E eu já falei, é isso daí que alimenta a esquerda: é, é tentar é extremar o pessoal da direita, extremar os libertários, colocar como nazistas, fascistas e coisa e tal, quando na verdade essas, essas características todas estão muito mais próximas da esquerda do que da direita, né? Enfim, mas é o que eu falo. É, é, esse evento, por mais que tenha sido simplesinho, por mais que a mídia esteja exagerando, alguma coisa aconteceu. Né? Isso daí não tem como não ter acontecido nada. Né? A descrição está muito clara ali. Então, por mais que eles estejam exagerando aqui, isso deu margem para isso. Aqui. Olha só. Ataque a Moraes mostra que o 8 de janeiro não acabou, diz pesquisador do bolsonarismo. Olha que coisa. Vão querer trazer de volta, tá vendo? Bolsonaristas são violentos. Então, realmente, o, o, o Barroso não estava errado, não. O Barroso falou que tem que acabar com o bolsonarismo. Repara como que esse evento lá em Roma com o Alexandre de Moraes, que provavelmente não foi essa coisa toda, mas foi o suficiente para permitir esse tipo de, de ataque, né? Aqui, ó. Grupo de advogados, prerrogativas saem em defesa de Barroso. É, de quem é adversário, não, né? Para, né? O pessoal aqui tá forçando a barra, né? Eles dizem que é adversário porque o Grupo Prerrogativas lutava contra a Lava Jato e durante algum tempo, enquanto o STF tava do lado da Lava Jato, o STF tava condenando o Lula, o Grupo Prerrogativas brigava com o STF. Mas isso foi só lá atrás, né? Agora já são amiguinhos pra caramba, desde, desde criança, né? Então, não, o grupo Prerrogativas é um grupo de advogados lulistas, a gente conhece esse grupo, né? E ele está saindo em defesa de Barroso, dizendo que, olha, não, porque o, o bolsonarismo realmente é radical e realmente aqui é passou a ser definitivamente associado a uma grave e perigosa deformação política. Não, você não tem uma opinião, você tem uma deformação política. Você não pode aceitar, e não podemos aceitar isso. Então, repara como é que eles estão querendo trazer essa fala do Barroso para normalidade, né, tentando atacar a direita. E por que que conseguiram fazer isso? Por causa do evento lá em, em, em Roma, né? É o que eu falo para vocês. Eu critico para caramba o Alexandre de Moraes aqui. Acho que realmente ele errou num monte de coisa esses inquéritos que ele abriu lá contra o pessoal, são absurdos, inquéritos feitos de, de ofício, sem nenhuma lógica, fica punindo o pessoal com medidas cautelares, algo totalmente fora do bom direito, né? Agora, eu já falei também exatamente aqui que esse negócio de confrontar pessoas fisicamente em aeroporto ou em qualquer outro lugar, isso não é o caminho, isso não ajuda em nada. A saída nunca é mais violência, a saída é sempre menos violência. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.